uma banda, assim, uma banda muito boa, uma grande banda do progressivo aqui no São Paulo, junto com o Diógenes, que era meu super amigo, sempre foi desde aquela época, que eu conheci junto com o Fernando Ribeiro, junto com o Rogério Dutra, foram pessoas que deram muita força para mim no começo. E aí essa Raça de Heróis ficou uma música que era para o nosso Pepeu ter gravado, e eu acabei gravando mais tarde para aquela novela que a gente escolheu. Mas talvez nos cenas desse período.